Vem a casa dos outros aqui, eu tô calmo. Fascista, vamos circular. Circular, cada um procura a sua casa. Cada um procura a sua casa. Uma hora da manhã não é hora da casa dos outros. Seu filho da puta. Pra casa. Calma, eu venho pedir pra eles ficarem. Quem se agredir na tua casa? Não foram eles. Não vai acontecer. Calma. Democracia, vem acontecer, seu frouxo, filho da puta. Vem, vai acontecer. Pera aí, rapaz. Seu filho da puta, me solta. Me solta. A polícia na porta da minha casa? Vai, seu frouxo. Seu trouxa, fascista! Democracia não é respeitar a casa alheia, rapaz! Estou protegendo é você! Amanhã vem um que dá em você! Amanhã mete um tiro na tua cabeça, filho da puta! Vamos circular, cada um pra casa! Uma hora da manhã na casa dos outros! Eu vou proteger a casa de vocês! Quando vocês fazem isso com outro, amanhã vem e faz contigo! Viado, filho da puta! Rapaz! Sua frouxa! Covarde! Pra casa? Doutor Silvio. Bora pra casa, tá na hora. Doutor Silvio, me solta, vai pra casa, não fica nenhum! O que parece as coisas? Não,